Yo, yo, come on, you know how we do. Come on, yeah, man. Yo, this is my house. Whose house? My house. Whose house? My court. My house. This is whose team? My team. Whose team? My dream. My team. This is. First one in the gym, last one out the gym. So- As torcidas fazendo festa aqui na Arena Santos. Tá aí na bola o Pedro. Foi para a bandeja o Pedro e valeram os dois pontos. Empata o jogo, Pedro. 2-2 na decisão do masculino. Aí mais uma vez o ponto do Pedro. Torcida fazendo a festa. Aí o Pedro na bola. Passionado o pivô, o Pedro. Joga mais atrás com Molina. Aí o Pedro, a linha dos três. Convertido. Aí o Pedro no detalhe, marcando três pontos para o Jean Piaget. Tá aí mais uma vez. Mais aberto o Pedro. Muita filtração o Pedro. Na bandeja. Dois pontos mais para o Jean Piaget. Segundo aí para a segunda tentativa o Suzuki. Deu aro mais uma vez. Tá pecando também nesse quesito, né? Tá aí o Pedro conferindo o Jean Piaget, né? É, o lance livre é importante. Acabou de pegar o rebote defensivo o Enzo. Bate bola o Pedro. Invadindo a quadra ofensiva. Mostrando habilidade o Pedro. Foi pra sexta. E dois pontos mais pro Jean Piaget. 7 para o Liceu São Paulo. 6 para o Jean Piaget. Olha só que belíssimo jogo. Oh!
passe com o Pedro. Invadindo o garrafão o Pedro. Belo giro do Pedro. Está aí posicionado. Mais uma oportunidade para o Pedro, hein? No lance livre, convertido, hein? Aí o Pedro, toda a concentração do Pedro. Agora sim, mais um lance conferido pelo Pedro. Assistência do Ganef para o Felipe, deu aro. Rebote defensivo, fica com o Pedro. Bate bola o Pedro. E na direita pedindo bola o Jimenez, ainda o Pedro. Na jogada... Defesa, vai, vai! Vai, vai, defesa! Vamos, vamos, vamos! Ao rebote, ao rebote! São dois tempos de 11 minutos, dois tempos corridos. Lembrando que só para o tempo na parada técnica. Tá o Jean Piaget. São Paulo, 12 para o Jean Piaget. Ela bate no ar e não entra. Rebote defensivo. Tá mais atrás com o Gabriel. Arriscou da linha dos três. A bola bate no ar e não entra. Rebote defensivo com o Jean Piaget. Pedro tem aberto pedindo bola. O armador da equipe foi para a infiltração. Pedro e sofreu mais um. Aí o Vicenzo batendo bola. Foi para sexto o Vicenzo. Deu aro. Rebote ofensivo ainda com o Liceu São Paulo. Aí o Felipe. Aí o Pedro recupera a bola. Suzuki foi para a bandeja, o Suzuki! Bola...
pedindo mais a postura ali do pivô dela, o pivôzão 5 ali pra fazer os corta-luz. E o Roy...